Se você tem uma ideia para fazer sua empresa crescer, nós temos uma solução do tamanho do seu crescimento. É o Cloud Local Web, uma tecnologia simples, eficiente e mais acessível do que você pensa. Isso porque o Cloud Local Web é elástico. Com ele, sua memória, poder de armazenamento, transferência e processamento crescem para acompanhar a sua demanda. Ou a sua economia, é claro. Aqui sua empresa tem tudo para crescer sem preocupações, em um ambiente seguro. Isso porque suas informações estão protegidas nos servidores do data center da LocalWeb. Assim, a sua empresa ganha mais tranquilidade e espaço para crescer mais e mais. Se crescimento é o futuro da sua empresa, o Cloud LocalWeb é o futuro dos seus projetos. Então tá aí, muito boa noite amigos da Xtreme TV, amigos da GTR Brasil, amantes do automobilismo virtual. Sejam bem-vindos a mais uma transmissão no Portal Xtreme. Sejam bem-vindos à primeira etapa do segundo semestre da Real Stock Car. Nessa vez com a Divisão B. Ontem nós acompanhamos a Divisão A, eram ao todo 22 feras na pista. E hoje tem mais, hein? Hoje tem pelo menos aqui uns 25 carros num grid espetacular dessa Divisão B, que também acelera pelo traçado virtual de Goiânia, o campeonato que vai seguindo a Série A, e você vai acompanhando também aqui junto conosco a partir de agora, com parceria da GTR Brasil com o Portal Xtreme, nas transmissões sempre exclusivas aqui da Xtreme TV. Sempre mandando um abraço para a galera que está conosco, você que acompanhou ontem e voltou, você que ontem estava correndo e está acelerando conosco pela primeira vez. Então fique à vontade, na narração hoje você terá eu, Bruno Mari, e nos comentários a fera aqui, um dos as da tua, da 2A, da 2A Virtual Motorsports, ele que está aqui comigo, o André Marques, que vai nos ajudar aí a trazer as informações da categoria. E como ele está aqui para falar, como ele está aqui para comentar,
vou chamar desde já então o André para participar conosco. André, muito obrigado pela presença. Fique à vontade aí, conta pra gente as suas expectativas da prova de hoje. Conta pra gente o que esperar dessa divisão B, que de B só tem o nome, né, amigão? Várias feras aqui também. Bom, boa noite, Bruno. Boa noite, amigo do BR Brasil. Categoria B realmente só no nome mesmo, porque tem muita gente aí que teria tempo pra estar na categoria A. Tem bastante. Santos. Tem muita gente que está estreando aqui na GTR também, que está andando forte, a gente acompanhou pelos treinos aí. Tem gente que está subindo de outras categorias, tem tudo para ser uma prova tão boa quanto foi a categoria A ontem. Vamos que vamos aí, meu. Vamos que vamos, André, valeu aí a presença. Também chamar a galera que está acompanhando conosco para comentar aí a transmissão. Tem o pessoal ainda no YouTube, tem alguns que já estão aqui no portal extreme.com.br. Você que sabe que pelo portal Extreme você consegue participar da transmissão, então mande aí a sua mensagem pelo Fala Galera, mande a sua mensagem pelo nosso chat. Você que está no YouTube também, aquele abraço. Daqui a pouco começa a acompanhar todos os comentários que aqui vão sendo postados. Neste momento nós estamos acompanhando a sessão classificatória 1. O modelo é basicamente o mesmo da etapa de ontem, ou seja, serão duas sessões classificatórias. O Q1 que vai definir aí os 10 primeiros que serão, que disputarão a pole position no Q2, na sequência a corrida de 55 minutos. E por enquanto o Q1 tá assim, ó. Enquanto você vê ali o Marcos Paes acelerando na tela da Extreme TV, nós temos na liderança dessa sessão classificatória 1 o Rafael Queou, ele que registrou ali o tempo de 1:23.298 contra 1:23.576 do Marcos Paes, um dos garotões aqui da equipe do André. Nós temos o Diego Carmo na terceira colocação ali com 1:23.748 e o carro do Ângelo dos Santos na quarta posição. Na sequência vem o Luciano Minossi da Ghost, o Aparício Félix também. Nós temos ali na sétima colocação o carro do Luciano Pacheco, Cláudio Sampaio o oitavo, Magno Gaio o nono e o Leandro Alves o décimo. Estes seriam os 10 primeiros colocados. Você já nota aí que tem uma diferença de tempo de ontem, né, na casa do 21, chegaram até girar aqui o Alexandre Ruiz na sessão classificatória para 23.2. Isso tem dois motivos, obviamente que um, o nivelamento dos pilotos da divisão A, e o segundo também que é muito importante é sobre o travamento de setup aqui na B, né, André, que aqui o pessoal não consegue fazer ali aquele acerto, então o carro tende a ser um pouco mais lento mesmo do que o carro da divisão A. Exatamente, isso facilita um pouco, Bruno, para os pilotos que estão começando, não sabem mexer muito bem em setup, embora tenha bastante experiência aí já, mas foi feito dessa forma para facilitar um pouco. Em compensação, pega um pouco de rendimento em comparação com os pilotos da B, porque você fica com o carro não tão na mão, vamos dizer assim, né? É verdade, o carro não fica ali ao gosto do piloto, né? Mas o piloto tem aí os seus dias para se adequar, tem os dias ali exatamente para os treinamentos, e a divisão entre A e B é feita exatamente pela média de tempo, né, durante esses treinamentos que são semanais aí na GTR Brasil. Então uma divisão completamente particular aqui da liga, é bem bacana realmente o sistema. A gente vai explicando um pouco mais durante a transmissão, para você que ainda não conhece o sistema, a gente vai deflagrando ele para vocês. Aí na tela agora o carro do Luciano Minossi, muita gente na pista, pista lotadaça. Como eu disse, eu acho que são 25 carros aqui, alguns pilotos acabaram saindo, outros voltando. Nesse momento são 22 carros na pista, por enquanto aqui, acelerando em busca dessas 10 vagas. Nós temos ali da primeira até a nona posição, até a décima colocação, a diferença de um segundo, e a diferença do décimo para o décimo primeiro são 3 milésimos de segundo. Tá equilibrado o negócio aqui, rapaz. Bruno, à vontade. Uma curiosidade sobre o Luciano Minossi, ele é jogador profissional de vôlei, viu? É verdade. Automobilismo como nós. É verdade, é verdade. Luciano já conheço de outros carnavais, ele e o Aparício Félix sempre andando junto, onde quer que eles estejam. E ele é jogador. Ele jogava no SESI São Paulo, agora eu acho que ele tá em Minas, né, se eu não estiver enganado. Esse ano eu não acompanho ainda que ele tá jogando, mas ano passado ele tava realmente no SESI. É, então, acho que se eu não me engano, esse ano ele tá em algum... Se ele tá no Tênis Minas, eu não tenho certeza, mas... De fato, é um atleta do vôlei acelerando aqui no automobilismo virtual, também acelerando junto com sua paixão, o Luciano Minossi, que nesse momento... Deixa eu ver se eu encontro aqui o carro do Minossi. Deu uma travada aqui no nosso sistema de live races. Está em quarto lugar no momento. Quarta colocação, valeu, e atrai, ó, o Luciano Minossi. Ele que vem com o carro de número 15, vem bem ali, vem na quarta posição, 5 décimos a tempo
atrás do tempo do líder, restando 2 minutos para o encerramento. E me parece que, a exemplo do que aconteceu ontem, aqui também nós vamos ter muitos pilotos fortes ficando de fora do top 10, André, porque a concorrência é grandiosa aqui, né? É, não é fácil não. Primeira corrida, o pessoal, muita gente ainda conhecendo o carro, muita gente vindo da Mini ainda, né? Se habituando com o estoque. Carro mais pesado, mais difícil de guiar. O pessoal que anda forte está tendo um pouquinho de trabalho no começo aí. Vamos lá, o Ronaldo Bork lá na 22ª posição, acabou de cravar a volta ali. Ele que é o 22º colocado, Dionísio Paulillo tá ali nos boxes, me parece que não vai mais sair. Tem ali 2 minutinhos só para ir para a pista. Nós temos o Márcio Figueiredo na 21ª colocação. Alguns pilotos ainda andando com o carro padrão aí da GTR Brasil. Aqueles últimos detalhes sempre são necessários ali, os ajustes de carset. Nós temos aqui também o carro do Dutra, o Marco Dutra da 0KM está aí na tela. Ele é o 20º colocado. Guilherme Rocha aparece na 19ª posição. 18ª colocação é do Carlos Tassi. O Gustavo Barreto é o 17º. Nós temos ali também o Cavenaghi, o Márcio Cavenaghi vindo na 16ª. Alexandre Bartico é o 15º. 14ª colocação é do Lúcio Lincoln. Vicente Iniesta é o 13º. Carlos Feuzer na 12ª. E o Leandro Alves na 11ª. Seriam os 11 pilotos que estariam ficando fora, mas a diferença é mínima. O pessoal que vai assistindo aí, vai acompanhando, vai dando já o feedback, falando que o som do André está um pouco baixo. Vou tentar aumentar mais um pouco aqui o som do André. Eu acho que está no máximo já, hein? Dá uns gritos aí, André. É o povo que quer ouvir sua voz, rapaz. Pode deixar, vou tentar falar um pouco mais alto aqui. É, vamos baixar um pouco o volume aqui do das carangas também, um pouco do volume da minha voz, porque às vezes a minha voz fica tão alta que o pessoal acha que do André tá baixa, que eu dou umas gritas aqui de vez em quando. Olha lá o Alves pulando pra décima, hein? Pulou pra décima ali o Leandro Alves, deixou o Wesley Baratella agora de fora, restando 40 segundos pro final dessa sessão classificatória 1. Pega fogo, esquenta a briga ali pelos 10 primeiros. Baratella 11ª, não conseguiu. Vamos ver por onde vem ali Feuzer, que nesse momento é o 12º. Vem ali num tempo bom, vem passando 5 décimos apenas acima do líder da sessão classificatória. Se mantiver esse ritmo ali, ele consegue pular pra frente. Mas perdeu um pouquinho já. Já perdeu um pouco ali o Carlos Feuzer. Tem gente no meio da grama ali, atravessado. Quem é? Nossa senhora, o Barreto, amigão! Gustavo Barreto na 18ª, quase atravessou na frente do Carlos Feuzer, que vem para finalizar. Vamos ver se pula, não, se mantém na 12ª. Quem está entrando na reta... Olha, quase que ele acertou alguém que vinha na pista lá, que ele voltou. O Barreto acabou quase tendo maiores problemas. Está passando aí na tela o carro da 0KM, vai passando ali também o carro do piloto Carlos Tassi na 14ª, não melhora. Ali quem vem é o Gaia, também não consegue melhorar o tempo. O pessoal vai finalizando. O Magno Gaia segue na 9ª posição. Muitos carros acelerando. O cronômetro já zerado. E eu acho que foi fim de treino, hein? Quem passou, passou. Quem não passou, só daqui 2 semanas agora. Temos a finalização ali da primeira sessão classificatória, André. E os 10 primeiros são Rafael Coe, Diego Carmo, Marcos Paes passando na 3ª posição, Luciano Pacheco, Luciano Minossi na batalha dos Lucianos ali, por enquanto deu Pacheco, Ângelo dos Santos é o 6º, Aparício Félix na 7ª, Cláudio Sampaio na 8ª, Magno Gaia na 9ª e o Leandro Alves na 10ª. A gente falou que ia ser apertado e foi mesmo, mas da galera que ficou de fora ali, algum destaque que você gostaria de mencionar? Tem o Wesley Baratella que anda bem, tem o Vicente Iniesta... Tem o Alexandre Bartico, o Márcio Cavenaghi, tem bastante gente boa que ficou de fora aí. É, pra galera... Mas é aquela coisa, Bruno, o pessoal tá se acostumando com o carro ainda, tem muita gente pegando a mão de um carro diferente, então essa primeira corrida vai ser assim mesmo. É, pra galera ver que tá quente a disputa. Na tela pra vocês é exatamente o pessoal que vai indo pra pista agora, pro início dessa sessão classificatória 2. Agora serão apenas 10 carros, 10 minutos na tela. E você ligado no Portal Extreme, acompanhando com exclusividade a primeira etapa da Real Stock Car na sua divisão B. Que você sabe, né, amigão, aqui na Extreme TV o seu mundo não tem limites. Com o oferecimento de Localweb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. Cockpit Extreme Racing.
e Reis Studios. Estão aí os apoiadores do automobilismo virtual, os apoiadores aqui da GTR Brasil, e ele que fez a volta mais rápida na sessão classificatória 1, Rafael, que vem ali tendo aí o favoritismo, quem sabe, a continuar na frente e cravar a primeira pole da temporada. A gente sabe que largar aqui em Goiânia na frente é importante, principalmente para fugir da confusão ali daquela curva 1. Ontem o pessoal da divisão A passou até que tranquilo, de maneira bem boa ali naquela primeira curva, conseguiram se estabilizar por ali, foi uma espetacular corrida, e hoje a galera da divisão B tem aí também a mesma missão, né, de manter aí o grande renome da categoria, mas tenho certeza que o pessoal deve fazer, deve dar show aqui também. Vamos ver como é que o pessoal se comporta com os desgastes, principalmente, eu insisto, por conta do setup travado, ou seja, a tendência é que o desgaste dos pneus hoje seja até maior que a de ontem, né, André? Exatamente, justamente por causa daquele fato de não poder mexer no setup e não deixar o carro tão na mão. Então, creio que pela metade da prova o pessoal já começou a sentir bastante o efeito do desgaste nessa prova, que é mais longa do que as outras provas que vão vir, né, Bruno? Pois é, rapaz. Essa aí é uma prova de 55 minutos numa bateria única, e a categoria, a partir da segunda até a sétima corrida, até a sétima etapa, vai partir para a rodada dupla. A exemplo do que acontece na categoria real, os pilotos vão ali acelerar em duas baterias, a primeira sendo de 40 minutos, a segunda com 20 minutos, a inversão do grid, e, pasmem, vão levar o desgaste da primeira bateria para a segunda, ou seja, aquela estratégia de troca de pneu ou não troca, como é que fica a questão do reabastecimento, tudo isso você vai ver sendo simulado aqui pela GTR Brasil na Real Stock Car, nas duas divisões, né? Tanto na A quanto na B, e eu confesso que estou ansioso para que esse momento chegue, André. A corrida ontem foi espetacular, a corrida hoje também deve ser muito boa, mas essa história de duas baterias aí carregando desgaste, rapaz, está dando o que falar no automobilismo virtual, viu? Olha, vou falar pra você, o pessoal que corre vai fazer muita simulação de corrida. Se eu bem conheço as equipes, a Ghost, o pessoal aí da equipe do Netão, o Netão treina bem forte esse tipo de simulação também. O pessoal da 2A vai treinar bastante simulações para vir forte para as próximas corridas e principalmente ver qual vai ser a melhor tática nesse tipo de rodada dupla aí. Vai realmente, principalmente nas primeiras etapas, vai ser aquele quebra-cabeça, a exemplo do que está acontecendo também na categoria oficial, né? Vai ser realmente interessantíssimo. Vamos dar um olho ali na pessoal que está participando via YouTube. Tá por aqui o Carlos Dias, o Romulo Passos, o Wilson Zanon, o Matheus Manarim. Tá aqui também o Cedimar Barcelos, o Bruno Antunes, a galera que vai participando, mandando mensagem. Sempre fiquem à vontade aí para participar conosco, sempre que possível tá dando uma beliscada aqui nas informações. Olha o Neto Nascimento aí, o vencedor da etapa de ontem, tá aqui com a gente também, dando boa noite, pessoal participando. Tem a galera aqui no chat do Portal Extreme também, o Ignorante, que é sempre tranquilo. Tá aqui o Douglas Azevedo, olha o Pneus Infinity aí, esse não acaba nunca, rapaz. O Bruno Moreira, o Heleno Costa, galera que vai mandando mensagem, daqui a pouco eu leio. Vamos ficar de olho ali na situação da classificação, porque nós vamos chegando na metade, e o cenário atual é o seguinte: o Rafael é o pole position provisório, ele girou ali 1:23.1, a volta mais rápida dele até aqui, pelo menos nas sessões classificatórias. O Luciano Pacheco aparece na segunda posição, o Marcos Paes é o terceiro com tempo de 1:23.4. E o Rafael melhorou a marca, hein? 1:23.115, melhorou ali em milésimo de segundo, mas melhorou. Esse tá na tela pra vocês, é o carro do Cláudio Sampaio, que é o nono, e vai finalizando agora. Vamos ver se mantém ali na nona colocação, se pula pra frente, ó, pulou pra oitava. Ele foi pra oitava, deixou ali pra nona agora o Diego Carmo, e na décima colocação o Magno Gaia, que me parece que tá tranquilo ali, não vai pro Qualify não, hein? Não, eu tô bem aqui, tô sossegado, a décima é a minha mesmo. O Magno parece que recebeu uma mensagem para recolher o carro também, viu? Olha aí, hein? Pode ter então outra situação. Lembrando que a direção aqui da GTR Brasil, ela é feita em tempo real. Neste momento nós temos ali pelo menos uns quatro diretores de prova ali na torre de controle. O André, inclusive, estava lá também, né, André? Tava. Foi pescado pela transmissão. Exato. André também ia participar da direção, foi pescado aqui para ajudar nos comentários. Agradecer novamente a presença do André, que com certeza vai enriquecer muito aqui a transmissão. Mas um batalhão de gente experiente lá, ó, Alessandro Monteiro, Udi Nascimento,
Luiz Eduardo e, claro, Felipe Vaz, aí são os diretores na torre de controle. Pessoal ali trabalhando forte para manter tudo certinho, tudo como deve ser. Estreando nos comentários hoje, Bruno. É mesmo, rapaz? Olha que beleza. Exato. Então tem alguém mais nervoso que eu aqui. Digamos que é uma semana de estreias, então. É verdade. Estreamos ontem, hoje tá aí o André fazendo a estreia, mas fica à vontade, rapaz. Pode se servir aí dos carapés que estão à vontade na cabine. Galera, aqui não tem miséria não, hein? Tem tudo do bom e do melhor. Tá ali o Alves. O Alves vem na sétima posição. Muitos carros já vão levando o carro pros boxes, né? Tem muita gente ali já levando o carro pros boxes. Talvez já finalizando ali a participação. O Rafael realmente virou um temporal. 1.23.1. É uma marca difícil de ser batida nesse momento, hein, André? Para um setup travado é uma boa marca. E a disputa ali entre o Paes e o Pacheco, o Luciano Pacheco, tá forte também. A diferença é mínima entre os dois. É, para ser mais exato, essa diferença está em 27 milésimos de segundo, né? É 1.23.442 para o Pacheco, 1.23.470. Seria ali 28 milésimos de segundo. A diferença entre os dois pilotos. Marcos Paes vem na terceira posição, abrindo a segunda fila. Ele que largaria nesse momento ao lado do Aparício Félix. Tá aí o Paes na tela para vocês. Carro da 2A Virtual Motorsports. Carro ontem que liderou boa parte da prova, a equipe que liderou boa parte da prova com Alexandre Ruiz, que chegou na segunda posição. Vem aí no detalhe o 69 Marcos Paes. E vem ali atrás exatamente do QO, hein? Tá pegando atalho ali, hein, rapaz? Tá descobrindo como é que faz o caminho. Aproveitando o vácuo. É, olha lá. Tá indo junto com o carro mais rápido na pista nesse momento. Vai trabalhando ali, vai descobrindo qual que é o segredo do Rafael. E você vai junto com ele numa câmera on board. Acelera aí, acelera na Xtreme TV. Quem sair agora consegue completar uma volta ainda, Bruno. Não entendi, desculpa, André. Tava alto o motor aqui. Pode repetir, por favor? Quem sair agora ainda consegue completar uma volta rápida. É verdade, né? Restando ali 2 minutos. Volta dura ali em torno, a volta de aquecimento em 1 minuto e 30, mais ou menos. Dá tempo sim de cravar uma volta rápida. Ainda não tem limite de voltas aqui. Os pilotos podem utilizar as voltas que desejarem, mas não pode utilizar o push to pass. Push to pass é só durante a prova, né? Então a galera ali tem ainda um tempinho extra para abrir. O Marcos Paes conseguiu abrir volta. Deixa eu ver quem vai abrindo volta também na quinta colocação. É o Ângelo dos Santos também abriu volta ali. Acredito que vá abrir volta ainda. Temos ali na oitava posição o César Sampaio, que já vem bem. O Cláudio Sampaio, melhor dizendo, que já vem bem lento. Tá ali, não sei se para levar para os boxes ou se para tentar mais uma vez ainda. Vem ali já para a última curva, vamos ver. Se ele dobrar a direita ali, sentar o pé da direita, ele vai vir para mais uma volta. Se ele vir lento desse jeito, ele vai para os boxes. Vai para os boxes. Já desistiu ali, não vem mais. O Marcos Paes é que vem forte. Paes vem ali finalizando a volta. Ele que abriu recentemente, a gente foi de onboard com ele. Vai finalizando, restando 50 segundos para o final. Vai ter direito até mais uma, só não sei se os pneus aguentam, né? Vamos ver. Ali, Marcos Paes, para cravar 1.24.002, não melhora nem o próprio tempo. Vamos com o quarto colocado, que é o Aparício Félix, fechando volta também. Tá aí o Aparício, 1.23.643. Ele já tinha 1.23.781, melhora ali a marca o Aparício Félix, mas se mantém na quarta. Vamos ver quem vem por ali também, o carro do Ângelo dos Santos. Ele tem a quinta posição, vem melhorando, será que vem, será que vem, será que vem? 1.27.413, não melhorou não. Vai vir agora na nona posição o Diego. Caramba, o Diego que não abriu volta ainda, vai tentar abrir no limite, ó. Mas vai abrir ali, faltando 5 segundos pro final. A última volta do Diego do Carmo será válida. Ou seja, tem emoção até o último segundo. E lá vem Marcos Paes de novo. O Paes tá baixando o tempo até agora, Bruno. Tá na tela, travando tudo ali. Olha como os freios chegam a ficar incandescente ali com a temperatura, os discos, né? E o Marcos Paes vem no limite ali da pilotagem, tentando melhorar a marca. Ele passa 3 décimos acima agora. Deu uma travada, eu acho que desistiu, hein? O Minossi também tá baixando o tempo. Vamos lá então com o Luciano Minossi, que vem na sexta posição. Deixa eu só finalizar aqui a passagem
do Marcos Paes. Vamos ver se vai, se não vai, se vem, se não vem. 1:23.598. Não consegue melhorar o tempo. A gente vai lá com o Luciano Minossi, que está na tela para vocês. Aí o carro da Ghost vai entrando na reta. É o final de sessão classificatória 2 aqui. Aqui define o grid de largada. Se mantém na sexta o Minossi. Todo mundo cruzando, finalizando a participação. Temos ainda o Ângelo dos Santos, que finaliza agora. E na sequência vai passar ali o Diego Carmo. Ângelo se mantém ali na quinta posição. E o Diego Carmo é o último carro e vem rápido, hein? Vem muito rápido o Diego Carmo. Será que vem para pular ali na frente? Não, tirou o pé. Tirou o pé. 1:24.636. Com isso nós temos o final da sessão classificatória. Sai na ponta Rafael Queoui. Liderou o Q1, lidera o Q2 também. E é o primeiro pole position da temporada aqui da Real Stock Car na Divisão B. Você ligado no Portal Xtreme acompanhando com exclusividade essa transmissão, porque você sabe, né, amigão, na Xtreme TV o seu mundo não tem limites. Com o oferecimento de Localweb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. Cockpit Xtreme Racing. E Reis Studios. Estão aí os apoiadores, está na tela para você exatamente a ordem de largada do primeiro até o 11º colocado. A gente vai baixando aqui para você ver exatamente todos os carros. Realmente mostrou que é o mais rápido no Qualify, mas classificação é uma coisa, a corrida é outra, completamente diferente. E do primeiro até o sexto colocado ali, todo mundo no mesmo segundo. Poderíamos ter pelo menos, no mínimo, 6 carros brigando por essa vitória aí, André. Exato, agora vamos ver quem tem bastante ritmo de corrida, porque fazer uma volta rápida é bem diferente de você ser rápido numa corrida inteira. Tem muita gente aí que tem um bom ritmo de corrida, vai ser um pega bacana aí na corrida, Brunão. Vamos ficar de olho e chamar a galera para participar, hein? O pessoal que tá ligado aí, mandar mensagem, fica à vontade. Tem o Bruno Moreira aqui, ó, de São Paulo, na Vila Matilde, Barra da Zona Leste aqui, da cidade de São Paulo. E aí, Brunão, meu xará e vizinho, sou eu de novo, manda aquele abraço pro Otto, meu paizão, também fã da Xtreme. Valeu, abraços, valeu, Brunão, valeu, xará. Um abraço aí pro Otto, o pai do Bruno Moreira, valeu pela participação. Deixa eu ver outra mensagem que chegou aqui. Lembrando sempre, fica o convite para você acessar o portal xtreme.com.br para conhecer o trabalho aqui das transmissões. O Douglas Azevedo, que sempre participa conosco. Boa noite para todos. Estou na torcida hoje pelo Rafael Queoui. Parabéns, Mali, como sempre, pela narração. Valeu. PS, bota uma onboard aí no Rafael Queoui, por favor. Valeu. Com certeza colocaremos, Douglas. Deixa eu ver a galera aqui que está participando pelo YouTube. Chegou o Daniel aqui também. Chegou mais gente participando. O pessoal que vai ligando, mandando os boa noites. E o Wilson esperando uma corrida tão sensacional quanto a de ontem. Olha, o Wilson, eu tô pra dizer pra você que vai ser, viu, rapaz? Tô pra dizer pra você que vai ser tão boa quanto ontem. Não ouse desligar aí o seu monitor, não ouse sair de vossa poltrona, porque hoje a corrida promete. Os pilotos vão ali para o grid. Lembrando que aqui, você sabe, a galera tem que levar o carro até o grid largado. E o Barreto ali já deixou uma parte das aletas na saída, hein? Saída dos pits aqui é complicada, circuito que foi recentemente reformado. Tem um pit lane ali, um paddock bastante apertado, e esse carro é grande pra caramba, né? Tem que manobrar certinho ali, senão você já deixa metade do carro aí na saída, ó. Exatamente, esse carro é pesado, grande, tem que tomar cuidado. Pessoal, mas... Vamos começar, com esse setup travado, não é bom começar correndo de vantagem. Mas, pois é, não é nada saudável começar com problemas antes do próprio começo. Tá aí, ó, os carros passando, levando as máquinas ali, os pilotos, para o grid de largada. Eles vão se posicionar. Na sequência nós teremos uma volta de apresentação. Aí eu passo o carro a carro para você conhecer aqui os pilotos, para você já escolher a sua equipe e o seu piloto de preferência e torcer junto conosco nos 55 minutos de prova que você vai acompanhar com exclusividade aqui no Portal Xtreme. Tá chegando agora, quer conhecer um pouco do trabalho da liga? Tem que acessar lá, gtrbrasil.com. São várias categorias no simulador Game Stock Car e tem projetos chegando por aí, hein? Felipe Vaz me confessou algumas coisas bacanas, algumas coisas em Assetto Corsa, ó. Um simulador que promete bastante também, é isso, simuladores da nova geração. Então, fique de olho lá, gtrbrasil.com. Se você ainda não conhece, acesse
traga a sua equipe, venha acelerar, tenho certeza que vai ser muito bem recebido e vai acelerar com grandes feras aí do automobilismo virtual. E o senhor, senhor André, tá de folga, rapaz? Não tá acelerando mais não? Olha, nesse semestre eu tô descobrindo o que eu vou correr ainda. Tá com um probleminha aí pra acertar os horários da noite aí. Vamos ver. Tô vendo se eu vou correr de Mini ou de Fórmula 3 ainda. Mas pretendo dar uma mandada esse semestre aí. Tá certo então, bora ver. Ó, acho que agora eu vou conseguir aumentar seu volume, André. Acho que a partir de agora o pessoal consegue escutar melhor. Eu achei um mecanismo aqui que havia me esquecido. Agora fica até tranquilo. Não precisa mais acordar a patroa aí, não precisa mais acordar ninguém em casa, porque agora a galera consegue escutar tranquilamente aí sua voz, rapaz. O meu modesto sotaque curitibano. Valeu. Agora sim eu acho que deve estar melhor pra galera. Pedir desculpas aí pelo início complicado, mas agora tudo que o André falar você vai escutar, porque vem comentários durante essa disputa aí que com certeza não vai ser simples não, não vai ser fácil pra ninguém que tá aí no na pista. Aí o Pacheco, que vai largar lá na segunda posição, vai ter que colocar o carro ali no grid certinho, muita gente chegando agora, já temos ali 30 segundos apenas pro encerramento da volta de alinhamento, e na sequência a volta de apresentação, e aí eu apresento cada carro pra você. E tem gente sem asa ali, hein? Olha, o que será que aconteceu, Bruno? Porque tem realmente alguém sem asa ali atrás. O carro do Paulino, eu vou tentar buscar no replay, rapaz. Não sei se eu vou conseguir porque a sessão vai acabar virando. Vou tentar rapidamente aqui buscar até meio que grosseiramente esse replay aqui pra galera. Vamos ver se eu consigo trazer rápido o que aconteceu antes da sessão virar. Acho que não vou conseguir, hein? Tentando o máximo possível aqui, mas alguma coisa aconteceu com o Paulilo ali, porque ficou, olha lá, ó, ia parando, e aí quem veio, o Tassi acabou acertando ali, o Carlos Tassi acabou acertando a asa do Paulilo, e aí vai ter que sair já com problemas ali pra reparar. Vamos lá, vamos apresentar o grid a partir do pole position. Esse é o Rafael Queoi, o Luciano Pacheco aparece ali na segunda colocação, o carro preto ali, padrão da GTR Brasil. Nós temos na terceira o Marcos Paes, aí o carro da 2A, Virtual Motorsports, e na quarta posição o Aparício Félix, ele que larga ali pela Ghost Racer. Nós temos o carro do Ângelo dos Santos na quinta colocação, Luciano Minossi é o sexto, sétima posição é do carro amarelo ali com detalhes em azul do piloto Leandro Alves, enquanto que o Cláudio Sampaio larga ali com o carro amarelo com detalhes em verde. Na verdade são dois tons de verde ali na oitava colocação. Nona posição é do Diego Carmo, Magno Gaia é o décimo colocado, piloto da 0KM. Décima primeira é do Wesley Baratella, Carlos Feuser é o 12º, Vicente Iniesta é o 13º, Carlos Tassi na 14ª, Alexandre Bart é o 15º, Márcio Cavenaghi na 16ª, Guilherme Rocha é o 17º, Gustavo Barreto 18º, o Marco Dutra larga ali na 19ª, larga na 20ª o Figueiredo, o Ronaldo Borck vai largar na 21ª e na 22ª o Paulilo ali com problemas. Vamos torcer para que ele consiga. Nós temos ali ainda mais um piloto, não consigo identificar quem era ali, tá vindo um pouco mais para trás. Vamos lá na frente porque daqui a pouco vai largar. Esses são então os 22 carros que largam aqui na corrida de hoje. E o Ivinho aqui já mandou a mensagem: melhorou o som do André e como comentarista ele é um excelente piloto. Ó, oh, aí não, aí você quebra o André assim, rapaz. O Ivinho gosta bastante, a gente treina bastante junto. Eu sempre dou umas dicas pra ele de setup, a gente sempre troca umas ideias aí. Okay. Abraço, Ivinho. Ivinho tá aí, mas tá mandando bem demais aqui na cabine de transmissão, André também como manda nas pistas. E aí as máquinas vão alinhando pra reta principal do circuito goiano, vai começar a temporada da Real Stock Car na sua divisão B. Por dentro ali largando o Rafael Queoi, por fora o Luciano Pacheco, uma sequência de três curvas para a direita, e olha como larga bem demais ali o Luciano Pacheco já assumindo a ponta, ficou o Queoi, e vai perdendo várias posições, Marcos Paes já vai pulando também para a segunda posição, olha o boloteiro, todo mundo achando espaço, vamos ver como é que passa na curva 1, curva 1 posicionada, vai todo mundo passando, passa 1, 2, 3, 4, 5, todo mundo ali tranquilo, deu uma espalhada, teve gente indo lá fora, se segura na ponta, Marcos Paes já é o líder, olha a batalha na segunda, tentando se recuperar ali o Rafael Queoi, pula para a segunda posição, cai para a terceira, o Luciano Pacheco, o início de prova com muitos trocas de posições, e o Rocha girou ali na tela.
Levantou o poeirão já em Goiânia. Já levantou o barro ali. Acabou ficando o Guilherme Rocha e lá na frente largou bem demais. Marcos Paes já é o líder. Segunda colocação, conseguiu se recuperar o Rafael porque tinha ficado, hein? Tinha ficado ali para a quarta posição e conseguiu subir de forma espetacular. E lá atrás as batalhas, lá atrás as disputas. Na verdade é o diretor de prova que vem ali atrás, né? Tá ali acompanhando a galera para ver se não tem nenhum problema. Vem com os faróis ligados ali, vem para manter a ordem na salada. Lá na frente, Marcos se segura e o Rafael ataca. Boa largada, hein, André? Boa largada. É, eu acho que o Rafael ficou um pouquinho porque a galera usou o push to pass. E ele acho que não usou a princípio, depois acho que acabou usando porque ele buscou bem aí a posição. Ele tinha caído para quarto e quinto lugar. Tinha ficado ali no meio do bolo e ficou até numa posição perigosa, né? O piloto sabe quando uma largada começa a embolar um, dois, três carros assim, ele não tem para onde ir. Fica naquela situação tensa, mas conseguiu até que se recuperar. Lá na frente ele vai batalhando agora. Ele, Marcos Paes, o novo líder, largou na terceira posição e já assumiu a liderança da prova. Lá atrás os carros vão passando, Marcos Paes dá uma espalhadinha, pisa no terrão e vai-se embora o Rafael. Deu uma pisadinha no terrão, perde uma posição. Olha como vem abusado ali o Aparício Félix. Eles se encostam, é briga pela segunda. O Aparício quer porque quer assumir, vai-se embora. Assume a segunda colocação. É, se vocês estavam esperando uma corrida tão boa quanto a de ontem, o começo já deu pra sentir, né? Opa, ficou alguém lá. Ficou o Ângelo. Ficou o Ângelo. Nossa, ficou no meio do nada ali. Ficou perdido, inclusive. Foi pro meio da grama, no meio do barro ali, André. Acho que ele acabou rodando sozinho, Bruno. Acabou ficando ali de maneira estranha, foi no meio do barro, perdeu várias posições, caiu pra 16ª, né? Pior momento pra você cometer um erro ou se envolver em incidente é no começo da corrida, quando tá todo mundo embolado. Você nunca perde só uma posição, você perde várias. Olha o Kavenag também com dificuldades, abandonou, hein? Kavenag foi ali pra fora e abandonou a prova. Acho que vai ser o primeiro abandono da noite aqui, pelo menos sumiu na minha imagem e vai abandono mesmo. 15ª posição, vai despencando. Na segunda vem Marcos Paes, com o push to pass, assume a segunda colocação novamente. Colocou de lado ali, foi-se embora. Já é segundo colocado o piloto da 2A. Aparece ali o carro da Ghost na terceira, quarta colocação. É do Luciano Pacheco, que já esteve inclusive na ponta da prova, né? Pacheco largou bem demais, assumiu a liderança aqui na sequência de curvas. Ele não conseguiu se manter bem. O Paes acabou passando, Bruno. Tá em segundo novamente. Tá ali o Paes na segunda posição. Fez a ultrapassagem ali na reta principal utilizando o push to pass. Conseguiu a manobra e vai partindo para cima do Rafael. Mas do primeiro até o quinto colocado, olha o Pacheco dando uma espalhada. Deu uma espalhada ali, vai se aproveitando o Cláudio Sampaio, vai colocando por fora e vai ele agora assumir da quarta. Não tem jeito, é uma erradinha e foi, amigão. Você perde uma, duas, várias posições. É, nós temos agora praticamente dois grupos se formando, né, Bruno? O primeiro, segundo e terceiro, e logo atrás um segundo pelotão com 3 a 4 carros ali e vão se destacando na frente na corrida. E aí a passagem de todos eles, olha como tem disputa ali um pouquinho mais para trás entre o Magno Gaia disputando lado a lado ali. Vamos lá na 8ª colocação, é com o Diego. Batalha ali com o Diego Carmo, que consegue a manobra de ultrapassagem. Assume ali a 8ª, o Magno Gaia vem para cima dele, vão abrindo ali os dois pilotos na curva. O Magno Gaia vem por fora e com o push to pass vai-se embora lá na frente, 72. Colocando ali a 0km neste momento, na 8ª colocação na prova. E aí os dois... Bruno, o Luciano Pacheco, que vinha fazendo uma boa corrida, acabou de cumprir um drive-thru, provavelmente pela queima da largada. Olha aí, hein? Tá aí a explicação. Ele largou muito bem ali. Ou largou muito bem ou ele tinha queimado a largada. E agora ficou aí a informação trazida pelo André do queima de largada pro Pacheco. Por isso que assumiu a ponta logo no início ali. E vai ter que partir para uma corrida de recuperação. Ele tá muito rápido. Vai vir lá de trás, com certeza vai ser um das atrações da prova de hoje. E outra atração é essa aí, amigão, é a briga pela ponta. Não há diferença entre Guiô e Marcos Paes. Vão os dois ali com 49 minutos para o final, disputando. O Aparício Félix numa excelente terceira posição. Cláudio Sampaio é o quarto e Luciano Minossi é o quinto, é o top 5 da prova nesse instante. Tivemos dois abandonos já, o Márcio Kavenag e o Vicente Iniesta.
Dois abandonos. O Iniesta provavelmente teve algum problema de conexão, porque ele estava até bem na classificação e de repente começou a travar aí o server para ele. Provavelmente deve ter caído. Olha, e o outro também é o Márcio Figueiredo, hein? Márcio Figueiredo aparece aqui para mim como desclassificado, talvez tenha recebido alguma penalização ali do simulador, não cumpriu e foi-se embora. Bom, os pilotos ali abrindo a volta de número 4, normalmente o piloto tem 3 voltas para cumprir a penalização, né, André? Então, pode ter sido exatamente isso. Exatamente, pode pagar a penalização por agora aí. São 3 abandonos, então, na prova nós temos 18 carros na pista, a partir do Dionísio Paulino até o Rafael Queou e o Dionísio, você lembra que acabou tendo a corrida prejudicada logo no princípio, vai ter que partir ali realmente para uma corrida de recuperação, enquanto a gente vai acompanhando as belíssimas imagens desse traçado goiano, que ó, eu aprendi a gostar, hein, rapaz. De ontem para hoje dei umas voltas a mais, ontem eu tinha dado umas voltas meio por cima e nem tinha notado os bumps da pista, para você ter uma ideia como é que eu tava sério no negócio. Hoje eu dei umas voltas aí, olha, muito bom o circuito, hein. Inclusive, Bruno, você notou que tem um bump bem forte na curva 1 ali, que ontem inclusive complicou o Neto. Quase que ele perdeu a ponta da corrida ontem no bump da curva 1 lá. É isso mesmo. Bump da curva 1 que o Luiz ontem alertava na transmissão, né? Que eu simplesmente passei e notei lá ontem nos meus treinamentos leves, tem umas 3, 4 voltas só. Hoje eu fui lá pra ver realmente como é que era a situação. O circuito inteiro é bem ondulado, né? Mas ali na curva 1, rapaz do céu, quando você vem rápido, segura a peruca para ela não voar. Você vê que até os bons pilotos se complicam nesse bump. Não é fácil não. Aí o ponta da prova. Vem na frente Rafael Queoi. Desde o princípio largou na frente. Perdeu a posição ali logo nos primeiros metros. Mas se recuperou bem. Reassumiu a liderança. Vem na frente. Trazendo ali no seu cangote o Marcos Paes. O Marcos tá dando umas cafungadas, só olhando ali na frente, falando, não erra não, rapaz. Se errar, eu vou me embora, hein. Se der uma bobeada ali, o Paes tá atento, e quem tá atento também é o Aparício, que vem acompanhando na faixa de um segundo atrás ali, faz tempo. Belíssima imagem aí dos pilotos passando, estão espaçados agora ali por 5, 6 décimos, 1 segundo, deixa o grid bem interessante. E andar com um cara rápido, como é Marcos Paes, no cangote, não deve ser agradável não, né? É, deve ser complicado você ficar ali olhando no retrovisor toda hora, alguém vindo pra cima de você. Ali, ó, situação complicadíssima ali pro Queoi, mas segue frio, mostra bastante concentração ali. O líder da prova vai se mantendo na ponta da corrida. Deixa eu ver onde mais tem disputa por posições. Nós temos uma ali na sexta colocação. Os carros mais próximos ali, ó, o Carlos Felzer e o Diego Carmo, que vem pra cima e vem na freada, hein? E vem na freada, e vem na freada, mas se segurou ali o Diego, ou melhor, o Felzer. O Carlos conseguiu contornar a frente, passaram ali pelo aquele bump já salientado pelos pilotos e comentaristas aqui que vem participando. E tá aí, ó. Agora vai. Agora vai? Não foi. Tá só apontando o carro ali, mostrando, tô aqui. Tá tentando trabalhar o psicológico ali do Carlos Felzer. Vai colocando de um lado, colocando do outro. Vai tentando partir pra cima. Lá na frente também tá colado o Marcos Paes pra cima do Queoi. É um olho no peixe, um olho no gato, pra não perder nenhum detalhe aqui da transição. O Felzer errou agora, Bruno. O Diego Carmo passou ele. A pressão deu certo. Rapaz, mas foi só tirar do danadão do Felzer, ele deu uma erradinha, hein? Ah, já que o Mario tá me mostrando mesmo, deixa eu dar uma passeada aqui. Mas deixa eu ver rapidinho no replay o que aconteceu. Tá aí, ó. Deu uma pisada ali no barro de Goiânia, na verdade não é barro, né? A terra vermelha. E a próxima corrida também é na terra vermelha, aqui em Cascavel, né? É verdade, rapaz. O pessoal vai sujar bastante aí os macacões. Porque em Cascavel também o barrancão está sempre perto. E tem gente... Olha, aconteceu alguma coisa com o Carmo ali, hein? Ele tá buscando o replay porque ele voltou de uma posição que não é normal, não. Ele caiu pra décimo e o Paes assumiu a ponta lá, Bruno. Olha lá na frente, o Marcos Paes já é o líder. Deixa eu buscar no replay o que aconteceu aqui com o piloto Diego Carmo. E na sequência a gente pega essa ultrapassagem do Marcos Paes aí assumindo a liderança. Tá movimentada a prova hoje. Negócio tá quente, não tem espaço pra erro. Olha lá, primeiro foi o Paes, ó. Ali errou. Pô, desculpe, o Diego Carmo. Olha onde ele foi.
se perdeu completamente, foi no meio do barranco lá. Parou nas grades e voltou à pista. E aí eu vou pedir mais um instante de tranquilidade para os amantes do automobilismo virtual para a gente acompanhar a ultrapassagem do Paes para cima do Rafael Queoi. Que vai ser ali, vamos ver na imagem se o replay nos permite. Ah, não vai dar, hein? Infelizmente eu acho que não vai dar, o replay já ficou, mas foi aí, ó, foi no final dessa reta aí. Vai replay, nos ajude. É, não vou nem insistir, mas foi ali no final da reta que ele conseguiu a manobra de ultrapassagem. A gente volta com imagens ao vivo para você acompanhar a briga pela ponta da prova. Tá na frente o Marcos Paes, vem pertinho deles ali o Rafael Queoi. São os dois primeiros, restando 43 minutos para o final. Você ligado no Portal Extreme, você ligado na GTR Brasil, acompanhando com exclusividade a primeira etapa da Real Stock Car na sua divisão B, porque você sabe, amigão, na Extreme TV o seu mundo não tem limites. Com o oferecimento de Localweb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. Cockpit Extreme Racing. E Race Studios. E a briga pela ponta não para. Vamos lá de onboard com o Rafael, ó. A gente tem pedido de onboard o Rafael Queoi, você junto com ele nessa perseguição. E destaque também para o Aparício Félix, que tá ali só olhando, André. E ontem a gente viu a situação de que os pilotos na frente iam batalhando por posição e a galera que vinha um pouco mais aqui atrás ia poupando pneus. Será essa a estratégia do Aparício nesse momento? Olha, eu acredito que sim, porque ele está acompanhando não muito distante os líderes e a gente sabe que com o setup travado fica complicado você forçar muito o carro numa corrida de 55 minutos. Então eu acredito que o Aparício é um piloto experiente, ele está poupando equipamento para vir forçar no final. É uma tática, ele vem ali na terceira posição, a diferença dele para o líder é de apenas 2 segundos, está bem tranquilo. E olha como vem o Rafael, será que vai nessa? Placa do 100 ali freando forte, pendura, e aí, ó. Olha o bendito do bump ali, rapaz. Ah, olha, é um... Aí também, nossa, essa pista é muito bacana e bem desafiadora. Assusta esse bump. Na hora da aceleração ali dá desespero. Mais uma freada forte ali. São várias curvas para a direita no princípio da volta, né? A primeira curva para a esquerda é essa daí. Você vai começar... acelerar agora, vamos lá, abrir a câmera para você ver o líder e vice-líder. Terceira posição do Aparício Félix, quarta colocação neste momento é do Cláudio Sampaio, que está muito bem. Ele e o Luciano Minossi vão ali, ó, na mesma tocada. E o Minossi também acompanhando muito de perto o Cláudio Sampaio. É, são os dois aí na tela para você. Cláudio Sampaio, o carro nos tons de verde por ali, enquanto o Luciano Minossi vem com os carros da Ghost Racer. Nós temos ali as cores da Ghost Racer, melhor dizendo, né? O Magno Gaia subiu bem, já é o sexto colocado, piloto da 0KM. Há pouco atrás mostrei o Magno estava em nono, brigando ali pela oitava, nona posição, já é o sexto. Deixou para trás ali o Leandro Alves, que é o sétimo. O Carlos Felzer aparece na oitava e essa briga tá boa, hein? Até a nona colocação ali do Diego Carmo, que já foi no barrão e voltou, vem ali tentando se recuperar. E olha como ele coloca pro lado. Vai mostrando o carro ali pro Felzer, falando assim, eu quero ir. Deu uma sumida e voltou. Deu um lagzinho ali. Mas tá vivo, tá tranquilo. Vamos ver se vai usar o Push to Pass dessa vez. Não, me parece que não usou, não. Então vai ficar difícil pra ultrapassagem. Quem tá por ali também é o carro do Wesley Baratella, na 11ª posição. Quem vem na disputa ali é o Felzer. Olha lá como ele foi por fora. Olha lá como ele foi por fora. E por fora é espetacular, hein? Por fora é espetacular, vai se mantendo ali, vai se segurando o Leandro Alves por dentro e vai conseguindo a manobra. Spremer e o Leandro não deixa espaço para o Diego Carmo. E passadão do Carlos Felzer. Eu acho que o Push to Pass só funcionou mais da metade da reta para lá, Robert. Linda manobra, escapando do bump por fora. Maravilhosa manobra. Muito boa ultrapassagem realmente por fora nesse curvão. Não é nada fácil. Fez grande manobra ali o Felzer. Destacar também ali a fair play do Lucas, né? Do Leandro, melhor dizendo, Leandro Alves, que não... espalhou, não prejudicou ali a manobra, não foi ultrapassado com honra e conseguiu se manter ali na oitava colocação e daqui a pouco parte para cima também, por que não? São os três aí que estão bem próximos. O que eu acho que deu uma errada agora, Bruno, porque ele ficou, hein? Olha, perdeu contato, hein?
deu muito contato que oi, olha, você sabe que os dois estavam sempre bem próximos ali. Eu não vou usar, tentar pegar o replay aqui, porque da última vez que eu tentei não funcionou muito bem. Mas aparentemente deve ter tido problemas ali, com certeza, né? Vamos ver a última volta, deixa eu só atualizar aqui o Live Racers. Olha, deu uma escapada ali de traseira agora e quase teve maiores problemas. Seriam os pneus já dando o ar da graça? Tá bem cedo ainda, né, André? É, tá meio cedo. A expectativa de parada é entre o 25º e 35º minuto. Tá muito cedo pra ser desgaste de pneu ainda. Mas é aquilo que eu falei no começo. É, com setup travado, os pilotos têm uma tendência, às vezes, a forçar no começo da prova e desgastar já os pneus. Aconteceu alguma coisa ali pela briga pela sétima posição, mas subiu o poeirão em Goiânia ali. O replay não tá funcionando muito bem hoje, pessoal. Vou parar de buscar replays. Mas você viu na imagem ali que foi fora da pista o Alves, o Felzer. O Carmo também acabou pisando ali no barrão aqui. E todo mundo pra fora. Quem se deu melhor ali foi o Leandro, que pulou pra sétima posição. E esses quatro pilotos seguem na disputa ali até o Baratella. E vai chegando mais um, ó. Vai chegando ali também o carro do Pacheco, que é o 11º colocado. Na 12ª nós temos ali o carro do Gustavo Barreto. O Marco Dutra aparece na 13ª posição. 14ª colocação nesse momento é do Ângelo dos Santos, que vai tentando se recuperar desde aquela rodada que ele ficou perdido ali no meio do caminho. O Carlos Tassi é o 15º. 16ª posição do Ronaldo Borque. 17ª é do Guilherme Rocha. E na 18ª está lá o Dionísio Paulino, que largou com problemas e vem ali, não desiste, vem mostrando o que é automobilismo virtual. Na 18ª colocação, se segura na pista, que a gente pula de novo lá para a 7ª colocação, que lá o negócio tá quente. Tem o Carlos Felzer fora da pista. Ficou ali o Felzer. Vamos ver se eu busco no replay. Vamos ver, hein, replay. Vamos ajudar dessa vez, hein. Não tá, né, seu marvado. Só pega o final, ó. Hoje o sistema não tá ajudando. Não tá legal, rapaz. É. Deu uma passada ali, agora não sei se foi toque ou se ele passou direto. Fato é que, olha, teve mais gente ali. Quem foi? O Leandro Alves. Meu Deus, por que eu tô com o Lucas Alves na cabeça? É um outro piloto virtual. Esse é o Leandrão, que acabou se envolvendo também ali naquele contato. Ou nessa passagem. Quando passam dois pilotos assim, possivelmente deve ter sido um contato que a gente não conseguiu mostrar. Mas se aproveitou disso, o Gustavo Barreto assumiu a 11ª. O Carlos caiu pra 12ª. E o Leandro ficou ali na 10ª posição. Deixa eu dar uma bisoiada aqui nas mensagens que chegam. Agradecendo demais a galera que tá ligada no Portal Extreme. Agradecendo também você que tá ligado aí no canal no YouTube da GTR Brasil. Tem aqui o Pneus Infinity. Malitamo curtindo aqui a 0km, rapaz. Abraço pro ignorante, valeu aí. Olha lá, tem gente nos boxes. Vai pros boxes ali o Leandro Alves. Vem pros pits também, mais um carro ali que é do Dutra. Os pilotos começam a fazer as paradas. São 55 minutos de prova. Teoricamente, a partir dos 30 minutos ali de corrida válida, nós vamos chegando agora com 20 minutos de corrida válida. Acho que o pessoal tá adiantando, mas é que a gente dizia, ó, o desgaste hoje deve ser maior mesmo, né? Não tem como acertar setup ali. Pessoal andando com setup fixo, você não consegue determinar sua preferência e aí o desgaste acaba sendo maior. Será que alguém parte para duas paradas aqui, André? Olha, perde bastante tempo fazendo duas paradas, mas tudo é possível. Lembrando que quando você não coloca o carro na sua mão para você guiar, você tem que se adaptar ao carro, né? É. E não adaptar o carro ao teu estilo, na verdade. É isso aí, essa é a grande diferença, né? E o o Pneus Infinity, que sempre tá aqui conosco, tá mandando, ó. A pista de Goiânia é padrão estrada do Brasil. Não é assim também. É um bumpzinho ali, mas nada que não dê pra contornar. As nossas estradas, nossas estradas são padrão ali, ó. Grama de Goiânia. Inclusive com o terrão vermelho. Inclusive com o terrão vermelho, é verdade. Tem umas BRs por aí que, meu Deus do céu, nossa senhora. E tá aí o líder, Marcos Paes. Vem na ponta da prova, conseguiu ali assumir a liderança por volta dos 15 minutos, dos 10 minutos de corrida. E desde então não largou mais, deu uma erradinha ali o Rafael Queou e ficou um pouco pra trás.
E agora o Aparício Félix grudou nele também. É, o Aparício tá por ali, só de olho, só vendo se acontece alguma coisa, se sobrar é minha. Essa é a estratégia do Aparício nesse momento da prova. Eu ouvi barulho de pneu cantando, é o Rafael dando umas travadas ali, hein? Pessoal, a gente nota pelas imagens que tem muita gente travando o dianteiro esquerdo, o dianteiro direito. Os pneus já chegaram no limite ali, o pessoal realmente nesse momento vai trabalhando forte, inclusive na sexta posição ali, porque nós temos uma briga boa a partir do Minossi. O Minossi perdeu um pouco de contato também ali com o Cláudio Sampaio, ficou mais ali agora para o Magno Gaia, que por sua vez tá tomando aquele sufoco do Diego Carmo. Você junto com o Diego aí, numa perseguição. Essas duas últimas curvas aí para a direita, para trazer para a reta principal. Olha ali como escapou o Gaia. Olha, vai colocando por dentro ali o Diego Carmo para assumir, para assumir, para assumir a sexta colocação na prova. Diego Carmo vem dando um show de pilotagem hoje. Já saiu, foi na terra, já errou, já passou. É o showman aqui em Goiânia. Diego Carmo, ele que, vocês se lembram, deu aquela errada, foi lá no meio do barranco e voltou. E já é o sexto colocado, vai se recuperando muito bem na prova e já vai partir pra cima do Minossi. Tá esperto, tava virado no girai o homem. Vai pra cima do Minossi ali, o Minossi já vai falando, eita, aqui tá chegando mais um. E vem-se embora, vem realmente num ritmo muito forte. Deve ter conseguido poupar bem os pneus ali. O Diego Carmo já partindo ali pra assumir, quem sabe, a quinta posição. Agora é a hora da gente ver quem poupou o pneu aí, Bruno, porque tem pessoal que tá se aproximando bastante do outro ali, o Cláudio Sampaio se aproximando do Aparício Félix. Ele já tirou cerca de 2 segundos já. Tá chegando o Aparício, me parece que o Q8 também vai chegando pra cima do Marcos Paes. Daqui a pouco eu vou dar uma bisoiada lá na frente, porque aqui a gente vai vendo a briga do Minossi tomando aquele sufoco, aquela perseguição. Que ninguém gosta daquele bafo no cangote. Vai ali, ó. Diego Carmo tentando fazer a ultrapassagem, enquanto que o Magno Gaia foi pros pits. Vai parando. Lá atrás também, outra briga. Do Baratella com o Pacheco. Disputas em todos os pelotões. Corrida espetacular aqui em Goiânia. E veio o Diego. Dessa vez por dentro. Colocou e vai-se embora. Vai passando e falou, fui. Só que aí ele foi. Sumiu e voltou. A cada passagem do Diego Carmo é uma emoção à parte. Porque ele some, rapaz. Na frente da galera. Pode aparecer na grama, pode aparecer na zebra. Pois é, velho. É uma coisa. O cara acaba sendo ultrapassado e falou: cadê o homem? E ele já some e aparece de novo. Outro que ultrapassou também foi o Luciano Pacheco. Assumiu a sétima, deixou o Wesley para a tela agora com a oitava. Magno Gaia vai voltando dos boxes lá na décima posição. E lá na frente, ó, o Marcos Paes já não tem mais tanta aquela vantagem que ele tinha em relação ao Rafael Queiroz. Seria momento para o Paes parar agora? Faltando aí 30 minutos. Pode tá sentindo final, um pouquinho, hein? Pode estar tá sentindo um pouquinho o desgaste do pneu João Paes, ó. Deu uma erradinha agora na entrada da curva que antecede a curva da Vitória. Ou foi na curva da Vitória mesmo que ele deu uma balançada. Custou 3 décimos, ó. Chegou ali, já vê no retrovisor a presença do Rafael Queiroz. São 30 minutos pro final, dá uma passada no YouTube aqui pra ver como é que tá a situação, a galera participando, são muitos comentários aqui. A galera pedindo mais onboard. Pessoal mandando aqui o boa noite, mandando gol, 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 sensacional a corrida. A galera falando aqui sobre a transmissão, valeu demais pessoal a participação de todos. Daqui a pouco a gente traz mais onboard para os amantes, a galera gosta de ouvir o som do motor, né, André? Exato. Esse motor V8 é espetáculo, né? Esse motor, aliás, muito melhor que o motor do Fórmula 1 hoje, né? Não, não fale isso Fórmula 1. Isso é motor 1, de verdade. Não fale em Fórmula 1, não. Que aí a galera vai embora, velho. Motorzinho. E, o que hoje já chegou no Paes lá, tá botando uma pressão bem forte no Paes. Acho que vai pro box pela tangência que ele tomou agora, hein? É, a próxima curva é que determina, né? São duas curvas para a direita agora do Paes. Vamos ver se ele vai para os pits. E talvez quem parar agora leve a vantagem e a desvantagem. Qual que seria a vantagem? Conseguir dar uma volta mais rápida aí com o adversário que permanecer em pista e tentar abrir um espaço, porque com certeza pneus novos vão virar muito mais rápido do que eles estão virando agora. Para ter uma ideia, a última volta
do Pais, ele virou na casa de 1.25.1 contra 1.24.7. A melhor volta deles, a melhor volta da prova, se eu não estiver enganado aqui, foi a de 1.23.6 do Marcos Pais. Eu acho que é ela mesma a melhor volta da prova, 1.23.663, que é exatamente 2 segundos mais rápidas do que a volta que deu agora. E que encontrão foi esse que oi mandou o Pais lá no anel externo. Agora complicou, hein, rapaz. É, acho que a direção de prova vai vir com alguma punição por aí. Vamos tentar buscar no replay, não vou nem mudar a câmera, porque toda hora que eu tô mudando, vocês estão vendo que não tá funcionando, mas ali, ó. O ângulo da câmera desfavorece também, é, cara, não dá no pra, ângulo que eu estava vendo. Pra saber muito bem não, mas foi um encontrão, enfim, não deu pra ter exatidão ali se o Pais acabou fechando a tangência ou se o QOI deu uma exagerada, vai ficar realmente ali com a direção de prova, mas fato é que a corrida do Pais agora, ele foi parar lá no anel externo, né? Que é um dos circuitos possíveis aqui em Goiânia. Perdeu a posição, inclusive, ali para o Aparício Félix. Perdeu bastante tempo o Pais agora. Ficou ali à frente do Cláudio Sampaio. O Aparício Félix agora é o segundo colocado. O QOI passa na ponta. Muda tudo aqui da disputa pela liderança da prova. O Pais aproveitou e foi pro box junto com o Aparício Félix. Tá aí, ó, informação importante, momento importante da prova. Talvez o Pais agora vai tentar ali fazer voltas mais rápidas com os pneus novos para tentar tirar essa diferença. Outro que vem pros pits ali também é o Luciano Pacheco. Vai entrando ali o Pacheco, vai trazendo também mais um carro ali que pareceu do... De novo? O Marcelo, o carro do Gaia ali vai passar novamente, é ele mesmo. O Magno Gaia vai passando de novo. E já é mais um pit, ele já tinha feito um, parou de novo e vai fazendo o outro. Deve estar com problema da penalização ali, ó. Vai passando o Gaia, me parece que para pagar a penalização, enquanto vão saindo Aparício e Marcos Paes por ali. Aparício volta à frente, o Marcos Paes volta na sexta posição. Os dois pilotos trocando os pneus, obviamente. Não tem como levar até o final aqui. Já ficou nítido isso por conta do tempo de prova. O Ângelo dos Santos aparece numa quarta colocação. Olha o Ângelo aí, hein, rapaz. Vou lá pra trás, viu? Comendo quieto, já é o quarto, mas tem que parar ainda, né? Bruno? À vontade. Informação da direção de prova. Tá sob investigação o toque do Rafael e Marcos Paes. Beleza aí a informação trazida pelo André. Vamos ficar no aguardo aí pra verificar. De fato, a direção vai ter que olhar ali, analisar, porque a gente tem as câmeras aqui da transmissão, mas às vezes não fica muito nítido, principalmente pelo ângulo, né? A gente não tem exatamente a sensação de como foi a tangência dos pilotos. E outra informação importante, o André, o Luciano Minossi abandonou, hein? É verdade, ele tava bem na corrida, tava ali quinto, sexto e de repente ficou para trás, né? Tá lá em 15º, problema de motor. Olha aí, problemas de motor pro Luciano Minossi, fica fora da prova. Uma pena, vinha muito bem na corrida e vai ter que aí já trabalhar para o campeonato, que é longo, são 8 etapas ao todo, essa é apenas a primeira com várias rodadas duplas, então tem tempo para se recuperar sim, mas ponto é ponto e qualquer ponto é sempre muito importante, né? Já vai deixar alguns de fora aí da sua tabela de classificação final. Restando 25 minutos para o final, você ligado no Portal Extreme acompanhando com exclusividade a primeira etapa da Real Stock Car na sua divisão B, porque você sabe, amigão, na Extreme TV o seu mundo não tem limites. Com o oferecimento de Localweb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. Cockpit Extreme Racing. E Race Studios. E nada de parada pro líder, hein? O QOI não para aqui, rapaz. Seria pneus de ferro do Rafael QOI nesse momento? Olha, ele vai tentar estender ao máximo, porque de repente se... Deu um... Opa, achei que ele tinha dado um lag aqui agora. Não vai não, rapaz. Volta aqui. Tá complicado hoje. Tá pegando comentarista, tá pegando narrador, tá feio hoje. Tá tenso aqui, eu acho que não tá muito bem não a conexão. Deve ser a nossa bendita internet brasileira. Oh, internet gloriosa, essa internet de qualidade que nós temos aqui nesse país. De vez em quando apronta. Ali vai pros boxes agora o Ângelo.
O Félix vem na terceira posição, tomando um sufoco do Marcos Paes, que agora vai, hein? Agora vai por dentro, vem-se embora. O Marcos Paes colocando ali para ultrapassagem. Faz a manobra, assume a segunda posição. Vai tentando se recuperar. E essas voltas do Paes e do Félix estão sendo mais rápidas do que a do Keoui, que vai lá na frente. O Keoui girou em 1.25.5. O Marcos Paes virou 1.24.6 nessa volta agora. Ou melhor, 1.23.8 nessa volta. Tirou quase 2 segundos numa volta só. Então se o Keoui tentar ficar estendendo muito essa parada aí, pode ser que nem precise de tirar essa diferença nos boxes. Vai tirar na pista mesmo, né? Exatamente, porque ele já tá com o pneu bastante desgastado, já começa a mostrar isso num tempo alto de volta, né? Se estender demais a parada, pode ser que complica para ele a situação no final da corrida. Mesmo voltando com o pneu novo, pode ser que fica complicado lá na frente. Tá aí, agora parou. Enfim, parou ali o Rafael Keoui. Marcos Paes e o Aparício vem ali pelo setor final. Vão fazer ali 3 curvas para a direita nessa primeira perna. E aí são 2 pernas da última curva. E o Keoui vai saindo dos boxes. Vai ou não vai, Keoui? Vai ou não vai? E o carro morreu, hein? Tá estranho. Morreu, pelo jeito. Perdeu bastante tempo agora o Keoui. Olha o Keoui com problemas pra sair. O carro deu uma morrida ali. Vai conseguindo voltar. Mesmo assim, a vantagem dele era muito grande. Ele consegue voltar na frente. Vai ali passando por ele o carro do Magno Gaia. Mas o Magno já tá bem pra trás. E olha como vem lado a lado ali o Marcos Paes. Com quem? Com o Sampaio. Olha o Cláudio Sampaio, rapaz. Aparecendo o Cláudio Sampaio ali na segunda colocação da prova. Mas passou os dois de uma vez só, foi isso mesmo? Ficou estranho, o que aconteceu? O Paes de repente ficou lento na pista? O Paes girou em 1.32.9. 1.32.9 é uma volta pra lá de alta. Aconteceu alguma coisa. Com a volta da Aparício Félix também foi 1.33. Alguma coisa aconteceu com os dois. Eu vou pela última vez tentar buscar esse bendito replay, porque com certeza problemas ali pro Aparício, problemas pro Marcos Paes. Ah, tá aqui, ó. Na curva, famosa curva zero, a última curva antes da reta. Olha o que aconteceu, perdeu ali a traseira do carro Paes. E o Aparício completou o serviço, os dois se encontraram. E por isso veio o Cláudio Sampaio e passou por todo mundo. Tá aí a imagem recuperada no replay, um pouco da imagem que a gente conseguiu acompanhar. E aí também tá explicado o motivo pelo qual o Rafael, mesmo com os problemas ali para sair dos boxes, ainda assim saiu na frente com uma ótima vantagem agora, André. Pois é, e o Cláudio Sampaio, que tinha voltado na frente dos dois, acabou dando uma erradinha na curva da vitória e ficou para trás também. Ó, se ninguém quiser ganhar, eu vou descer lá e vou vencer essa corrida aí, hein? O líder na parada já deixou o carro morrer. É, rapaz, que história é essa? Já teve toque, já teve erro. Tá boa a corrida hoje. Corrida tá muito boa. E o Ângelo dos Santos se recuperou de maneira magnífica, hein? Ele chegou a cair pra 16ª posição e já é o 6º colocado e vem pra cima. E olha as brigas, olha as disputas acontecendo. Ali atrás também tem disputa entre o Baratella e o Leandro Alves. O Baratella faz a manobra, assume ali a 8ª colocação, enquanto que o Ângelo dos Santos parte para cima do Diego Carmo, do 5º, 6º, 7º, 8º e 9º colocados ali, todos bem próximos. A corrida vai chegando já na sua parte final e o grid não se descola. O pelotão ali é muito compacto, mostrando aí que está bem nivelada essa disputa. Vai ser muito interessante a temporada, hein? Passagem ali dos carros, olha como vai ali tentando achar espaço o Luciano Pacheco. O Ângelo fica com o olho no peixe e olho no gato, tentando chegar ali no carro do Diego e ao mesmo tempo olhando no retrovisor ali a presença do Luciano, que são os dois carros que vão ali à sua frente e logo atrás dele. E de novo deu uma sumida ali o Pacheco, rapaz. A galera tá atrás de emoção hoje. Baratella na 8ª, 9ª posição do Leandro Alves. Na 10ª colocação nós temos ali o Carlos Felzer. Marco Dutra é o 11º, falando pouco do Marcão hoje, mas tá bem na prova. Marco Dutra aí pro da 0KM. Quietinho, veio subindo ali, tá em 11º. É, isso aí, foi realmente, largou na 16ª, 17ª, se eu não estiver enganado.
Vê ali, já é o 11º, 12º do Carlos Tassi. O Gustavo Barreto, companheiro de equipe do Magno e do Marco Dutra, vem ali pela 13ª. O Magno Gaia é o 14º. O Magno também já esteve muito bem. Era o melhor carro da 0KM, mas parou várias vezes, que são 5 pitstops para o Magno. Muitos desses com certeza para pagar penalização. Na 15ª nós temos ali o Guilherme Rocha. O Ronaldo Bork é outro que eu também que eu tenho falado pouco, mas está na prova aí o Ronaldão. Na 16ª posição, última volta do Ronaldo foi 1:28.8. E nós temos na 17ª, fazendo mais uma parada, o Paulilo. Paulilo que vai mostrando aí que competição ali e o fair play altíssimo, porque tinha tudo para abandonar a volta na primeira, abandonar a corrida na primeira volta, hein, André? Aquele pois problema é, ali. Foi tocado, perdeu o aerofólio, mas fez a parada no box, recompôs o aerofólio e voltou para a corrida e tá fazendo a tocadinha dele ali na prova. É isso aí, esse é o espírito. Dionísio que vem ali na 17ª posição. Diversão acima da competição sempre. Lá vem, ó, o Aparício Félix, na mesma curva onde se encontraram ali Marcos Paes e Rafael Queoi. Dessa vez os dois passaram, Paes e Aparício. Vão batalhando ali pela segunda posição. Rafael Queoi disparou lá na frente. São 6 segundos de vantagem que ele tem em relação a esses dois pilotos aí. A gente tem pedido de câmera on-board no Marcos Paes, mas como é o Aparício que tá ali na perseguição? Cadê aquela câmera lá do teto? Bora lá. Aqui é essa mesmo. E agora tem uma questão importante, né, Bruno? Ver entre o Marcos e o Aparício quem tem mais push to pass pro final da corrida. É, rapaz. Será que alguém guardou ainda? Falta aquele plugin bendito pra gente saber quantos push to pass cada um já utilizou, né? Aí ia ser. Pois é. Aí mas vamos deixar a emoção pro telespectador aí pra ver como é que vai ser esse final de prova. Aí, ó. Tio Pouco com o Aparício agora. Ou melhor, agora sim com o Aparício na perseguição, naquela câmera um board tradicional. Você vai vendo ali exatamente o volante do piloto da Ghost, que vem pra cima e vem pra cima dos 230 km/h. Vai colocando por fora ali pra cima do Marcos Paes. Será que por fora vai? Será que por fora vai? Será que por fora? Já foi! E o Marcos se segura. A próxima curva também é pra direita. Deu uma espalhadinha ali o Aparício Félix. E aí perdeu um pouco da tocada, perdeu um pouco da tomada da curva e recuperou ali a segunda posição, Paes. O Aparício vem de novo. Chegam ali a trocar alguns contatos, mas contatos levíssimos ali, coisa normal de turismo. E segue uma perseguição implacável, não tem espaço para um fio de cabelo ali entre os carros. Olha o Aparício por dentro de novo. Fecha a porta o Marcos Paes e fala que não, Aparício, aqui sou eu, rapaz. E essa é uma disputa que já vem de longa data, Bruno, porque o Marcos Paes já foi piloto da Ghost Racer. Ex-companheiro de equipe aí, né? Ex-companheiro de equipe batalhando, agora o Marcos na 2A, enquanto o Aparício segue na Ghost e vão brigando bem ali. O Aparício tem uma evolução espetacular dentro do automobilismo virtual, hein? Eu conheço o Aparício de outros carnavais, como eu disse. Ele realmente foi evoluindo e hoje pilota aí contra um tal de Marcos Paes, que é um grande piloto. Na mesma tocada, no mesmo nível. Bacana de ver aí o pessoal acelerando. E olha como veio o Félix. Falou, agora eu vou, hein. Agora eu vou, agora eu vou. Agora eu fui. Só que ativou o push to pass ali. Parece o Marcos Paes no último instante. Vamos dois lado a lado. Vamos pra curva 1. Agora a preferência do Félix, que coloca por dentro. Vai assumindo a posição. Chegam a se encostar. Trava tudo ali o Aparício Félix. E toma o X do Marcos Paes. Pega a fogo, a briga pela segunda, rezando 15 minutos pro final. Quem agradece tudo isso é o Queoi, que vai embora lá na frente. Tá sumindo lá na frente, 10 segundos de vantagem. Mas tá bonita a disputa entre o Paes e o Aparício. Agradece o Queoi e agradece também a galera que tá ligada e acompanhando, vendo corrida boa de qualidade. E quem agradece também é o Cláudio Sampaio, que vai chegando. É, o Cláudio já aparece ali na imagem, hein? O Cláudio não aparecia, ó. Passam os dois. Passa ali o carro do Magno Gai e já ali na sequência o carro do Cláudio Sampaio, que é o quarto colocado. E o Dionísio ficou, hein? Uma pena. Mas valeu a participação. O Dionísio Paulino foi mais um abandono da prova. O problema de suspensão provavelmente deu uma escapada de pista e acabou tocando no guarda-reio. Fica fora da prova aí. Mas
novamente parabéns ali pela atitude de tentar levar o carro no máximo possível, mesmo depois dos problemas iniciais. E veio o Aparício de novo. E vem por dentro. Já colocou por dentro, agora vai, hein? Nossa, mas agora foi de um jeito que só um push to pass pode explicar, André. Só tinha, se tinha um push to pass, ele viu agora. Essa agora ficou nítida, colocou por dentro e falou, quer saber então, Marcos? Mas deixa eu usar um bônus aqui pra cima de você. Utilizou o push to pass e olha como travou tudo ali no bump. O Sampaio e segurou no braço, hein? Será que eu consigo buscar no replay? O carro deu uma escapada ali, quer ver? Pisou um pouquinho na grama e deu um drift, rapaz. Se é que dá pra fazer drift de estoque, o Sampaio mostrou que conseguiu agora. Mais uma mensagem aqui do nosso Pneus Infinity nesse terrão vermelho. A equipe Red Foot deve se dar bem. É, tem uma equipe Red Foot no automobilismo virtual, com certeza, no terrão vermelho. Pelo menos da cor eles já entendem, né? Botar o pé no vermelho ali não teria problema, não. Valeu aí mais uma mensagem, pessoal que segue participando aqui pelo portal extreme.com.br. E o convite também para você que não conhece, conhecer aí o nosso portal, acessar o site, curtir a nossa fanpage, se inscrever no nosso canal no YouTube para não perder nem um detalhe aqui das disputas. E a briga segue insaciável. Eu quero mostrar o restante do pessoal, mas é praticamente impossível de tirar nesse momento do Félix do Paes, porque é curva a curva. Olha como vem agora, Marcos Paes por fora, tentando achar ali algum espaço ainda. Vão os dois carros, restando 12 minutos para o final. Quero ver como é que esses pneus estarão no final da prova, hein, André? Pois olha, do jeito que estão aí os dois, não medindo consequência para tentar o segundo lugar, vai ser complicado o final para os dois. O Cláudio Sampaio ficou um pouquinho, ele tinha tirado 2, 3 segundos e ficou um pouquinho agora. É, uma outra disputa que surge é lá na sexta colocação entre o Luciano Pacheco e o Ângelo dos Santos. Daqui a pouco eu tento chegar lá, porque o Marcos Paes já tá desenhando de novo. Vai na direita, vai na esquerda, mostra ali a frente do carro. Se segura o Aparício Félix, é a batalha acontecendo e você acompanhando com exclusividade aqui na Extreme TV. Primeira etapa da Real Stock Car na sua divisão B, porque você sabe, amigão, na Extreme TV o seu mundo não tem limites. Com o oferecimento de LocalWeb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. Cockpit Extreme Racing. E Race Studios. E vem de novo os Marcos Paes. Dessa vez ele que vem com o push to pass e dessa vez ele que falou. Agora fica aí, Aparício. Os dois vão batalhando, é push to pass pra lá, push to pass pra cá. E fica a dúvida, quem será que tem mais um, hein? Quem será que tá guardando o derradeiro, rapaz? Como a gente não tem bode cristal, a gente fica aqui na expectativa. Fato é que volta a segunda colocação ali, o 69. Deixa o Aparício. Tem um detalhe, Bruno. Como será que o Marcos Paes teria saído se não tivesse tomado aquele toque com... Tomado não, né? Não tivesse aquela disputa com o Rafael e tivesse ido pra fora da pista. Pois é, rapaz, ia ser uma briga boa, né? Ia ser muito interessante essa briga que nós estamos tendo pela segunda posição. Deu uma erradinha ali agora o Félix. Poderia ser a briga pela primeira. Claro que é só na base do achódromo aqui, né? Não dá pra ter certeza, mas... Tava com um ritmo muito bom, Paes, né? Eu tava disputando ali com o Rafael e, infelizmente, pelo ângulo que a gente viu que houve um toque, não sabe precisar se foi um toque de corrida ou se foi um toque, vamos dizer assim, que causou... A saída de pista do Paes numa forçada, alguma coisa, mas estava bonita a disputa, assim como estava bonita agora entre o Félix e o Paes. Realmente a corrida não vai devendo em nada para de ontem. A de ontem foi espetacular também, muito boa aqui as divisões da Real Stock Car da GTR Brasil. Fica o convite para você acessar lá o site gtrbrasil.com e conhecer o trabalho da liga. Vir acelerar aqui também, você pode, hein? Você pode, você deve, amigão. Tá aí o Ronaldo Bork, 15ª posição. 14ª colocação é do Gustavo Barreto. Marco Dutra aparece na 13ª posição. Tá ali o 92, abrindo espaço para a passagem do Ângelo. Sem problemas algum, vai-se embora ali o Marco Dutra. Nós temos o Magno Gaia na 12ª. O Carlos Tassi é o 11º colocado.
décima colocação aparece ali o piloto Carlos Felzer. Leandro Alves é o nono melhor posicionado e alguém ficou por ali, foi o Pacheco. Luciano Pacheco deu uma errada, foi lá na grama. Pisou no barrão, levantou o pó vermelho aqui na transmissão e caiu ali pra nona com isso. Sobe pra oitava agora o Luciano Pacheco, o Leandro Alves, né? O Pacheco caiu pra nona, o oitavo é o Leandro. Nós temos ali o Wesley Baratella na sétima posição. Wesley também que sempre esteve ali flertando com os 10 primeiros desde a sessão classificatória 1 e agora consegue estabilizar ali na sétima. O Ângelo dos Santos fez grande corrida de recuperação, destacar realmente a corrida dele, foi espetacular, chegando na sexta posição por enquanto. Diego Carmo é outro, né? Diego Carmo é outro, é o showman. Foi lá no barro, voltou, caiu pra trás, voltou, já é o quinto colocado. Bem pertinho ali do Cláudio Sampaio, que agora perde um pouco de contato com o Aparício Félix, que é o terceiro. Segunda posição do Marcos Paes. E lá na ponta, restando apenas 8 minutos para o final, vem o Rafael Queoi. Vem ali com uma vantagem de 8 segundos. Vantagem dá para gastar agora tranquilamente nessa parte final da prova, hein? Eu acho que ele já está controlando o desgaste de pneu. Já está bem tranquilo na prova. Essa diferença aí vai ser bem difícil de tirar. Realmente a vantagem muito tranquila agora do líder da prova. A gente já foi de onboard com o Queoi, a gente está devendo um onboard no Marcos Paes, né? Pessoal que sempre participou aqui, alguns pedidos que eu consegui verificar. Vamos lá então, cumprir esse onboard com o Marcos Paes, acelera aí na Extreme TV. Acelera aí com o segundo colocado, vamos lá. Aí a volta completa com o Marcos Paes, para você sentir a potência do motor V8. Ele que segue ali na segunda colocação, tem uma vantagem agora, digamos, tranquila em relação ao Aparício Félix, que não é tão tranquilo assim, mas como eles estavam juntos, agora até que ficou tranquilo para ele. Quem talvez comece a tomar pressão ali é o Sampaio, hein? Sampaio vem na quarta colocação e vem sendo sempre mais rápido que ele, o Diego Carmo, já chegou por ali. Lembrando que o Diego Carmo já fez de tudo nessa corrida. Tá inspirado hoje o Diegão. Vem ali se aproximando, são 5 minutos pro final. Corrida de alto nível até agora, Bruno. É, mostrando que tem vários desses pilotos aí que ano que vem já podem entrar na categoria A. Aliás, a gente não explicou, né? Fiquei de explicar como é que funciona essa divisão de A e B. A divisão, ela funciona de acordo com ali a análise da direção de prova, identificando exatamente o nível dos pilotos, com acesso determinado da B para A por desempenho, ou a divisão segue no formato antigo. Isso de fato eu acabei não me atentando, André, sobre aquela questão da média de tempos dos pilotos nas pré-classificações.
Nós temos algumas vagas reservadas para os pilotos profissionais, né? E, digamos, são 15 vagas para os pilotos profissionais e 15 vagas para os primeiros colocados da categoria A. Os 15 melhores que tiverem a melhor média entre 10 voltas. Então, continua valendo o critério da pré-qualificação, só que para 15 pilotos na categoria A. Os demais entram na categoria B. Ah, beleza. Tá aí explicado. Então, agora fica mais claro para você. Inclusive, eu tenho uma vontade de andar nessa B aí, rapaz. Olha lá, hein. Vai lá se na quarta-feira daqui a 14 dias eu não estou na pista ali, hein? Segura! Não, infelizmente eu não tenho, vamos dizer, cacife pra narração ainda, viu, Bruno? Fica tranquilo que vem a galera da equipe do Portal pra cá, bora ver. Tá ali, ó, a briga acontecendo entre o Diego Carmo, que já colou no Cláudio Sampaio, restando 13 minutos. Vou te dar uma notícia, o Rafael Queiroz cometeu um erro, o Marcos Paes está a 2 segundos dele. Olha lá, rapaz! E que erro foi esse, porque despencou de 10 para 2. Não foi um erro simples, podem ser os pneus, apesar que ele andou o segundo stint praticamente sozinho, talvez o piloto que mais economizou ali durante o stint. Deixa eu ver se vai partir para cima na reta aqui o Diego Carmo. Se ele não partir, a gente vai lá para frente, porque colou de vez ali o Marcos Paes para cima do Rafael Queiroz. Ó, eu vou lá agora já, hein, rapaz, porque ali, ó, tem um carro entre eles só. E ali na quinta, você vê o Carmo partindo pra cima. Será que vem? Vem colocando por dentro. Tá inspirado hoje o Diego Carmo. Vai pra assumir a quarta colocação. E por fora ali se segura o Cláudio Sampaio. Pisou na terra! Rapaz! Mas foi um controle agora do Sampaio. E foi uma velocidade de reação ali do Você Diego Carmo, que né? Sabe o que aconteceu, Bruno? Foi o famoso bump. O bendito, rapaz. Foi o abençoado do bump ali. Vê se eu consigo buscar aqui na imagem, rapidamente. Ó, como pisou ali fora, o Diego também percebeu, conseguiu se manter por dentro. E aí perdeu a posição, o Diego agora é quarto. Fica com a quinta posição, Sampaio. E vinha numa corrida fantástica o Cláudio Sampaio também. Infelizmente, esse errinho custou o quarto lugar pra ele, hein? E ali os líderes, ó. Outro que faz uma excelente prova, o Ângelo dos Santos, tá em sexto lugar. Já teve mais pra frente. Mas um excelente sexto lugar pra ele, que lembrando que ele cometeu um erro, caiu lá pra trás no começo da prova. É verdade. Bem no início, né? Acabou girando ali no meio do terrão, ficou atravessado, perdido. E voltou e encontrou o caminho aí da recuperação e vem muito bem. Ele que aparece lá nesse momento, como disse aí o André, na sexta posição. Temos uma outra briga ali na oitava, vamos lá rapidinho. Dá um pulo lá na oitava colocação. Entre o Leandro Alves e o Luciano Pacheco. Lá na frente o Rafael Queiroz abriu a penúltima volta, hein? É essa e mais uma só. E o Paes vem mantendo a distância de 2 segundos ali, tentando de repente no psicológico forçar o Queiroz a um outro erro, né? E vem tentando passar por fora ali o Luciano Pacheco, se segura por dentro o Leandro Alves, vem o Luciano na curva de número 1 e vai fazendo por fora mesmo o passadão, mais uma belíssima manobra de ultrapassagem aqui. O pessoal às vezes desafia esse bump aí, rapaz. Ah, eu vou por fora aqui mesmo, tem essa história de bump não, bump sou eu. E passou ali belíssimamente o Pacheco. A gente que de vez em quando dá umas voltas aí, a gente sabe que não é fácil domar aquele bump ali, não. Não é nada simples. E lá na frente vem pra abrir a última, hein? A última volta, o que? E colou demais ali o Marcos Paes, hein? 3 décimos caiu nessa volta. Tá dando uma segurada no ritmo, claro, mas tem que ver até onde, né? Abre ali a última volta o Rafael Queiroz, o Marcos Paes é o segundo, Aparício o terceiro, Diego Carmo o quarto, quinta posição do Cláudio Sampaio, são 5 primeiros. De um total de 23 carros que largaram, 15 vão chegando ao final. Na imagem o líder. Na segunda posição, tentando ainda alguma coisa ali o Marcos Paes. Essa briga que foi espetacular desde o princípio da prova, acabou tendo um entrever entre os dois, mas não tira de forma alguma o brilho da disputa, da batalha.
que vai acontecendo até os últimos metros aqui em Goiânia. Vem o Rafael Queiroz na ponta, vem o Marcos Paes babando ali pra cima dele, tentando de alguma forma ainda desestabilizar o piloto que vai à frente. Mas tá tranquilo, a vantagem é boa, segura ainda pra chegar na ponta e vencer a primeira etapa. Não tem mais diferença. Diferença alguma. Será que tem um push to pass guardado ainda aí, Marcos Paes? Será que guardou um Rafael Queiroz para usar nesse final? Porque eles vão entrar na reta. E quando entrar na reta, o diretor de prova vai preparar a bandeira quadriculada. Vem na ponta Rafael Queiroz. Vem para vencer em Goiânia. Vem para começar bem demais a temporada aqui da Real Stock Car na Divisão B. Vitória de Queiroz. Passa na fronte e fica com ele o champanhe mais gostoso do pódio. Segunda posição, cruza Marcos Paes ali atravessando no terrão. Terceira colocação é da Aparício Félix. São os três primeiros com quem nós vamos conversar aqui na entrevista final da prova. Quarta posição, cruzou o grande Diego Carmo também, que acelerou, que foi uma beleza, hein? Vou dizer uma história. Quinta colocação do Cláudio Sampaio. Ângelo Santos é o sexto. Sétima colocação, vai cruzando ali o Luciano Pacheco. Olha como vem na briga na oitava. Passam pertinhos ali o Wesley Baratelli, o Leandro Alves, o Carlos Tassi. Fecha o top 10. Décima primeira colocação do Felzer. Décima segunda do Marco Dutra. Décima terceira do Carlos Barreto. Décima quarta do Magno. E na décima quinta vai fechando agora. Tá aí, cruzando. E finalizando a participação, o Ronaldo Borque. Este é o fim de prova aqui em Goiânia. Grande corrida, André. Pessoal, acelerou demais, hein? Grande corrida, muito bacana. O pessoal mostrou muito fair play nas disputas. Tivemos show, tivemos erro. Foi muito legal. Alto nível de pilotagem hoje aqui. Vamos para Cascavel. Se aqui tinha o bump desafiador, lá tem o Bacião, que também não é fácil. Esperamos uma outra corrida de alto nível lá também. É, aí, Bacião, aí vamos nós. Tá ali o Queiroz comemorando. Daqui a pouco a gente puxa o pessoal pra entrevista coletiva. Agradecer você demais também pela participação. Tanto a galera aqui no Portal Xtreme, quanto a galera que ficou aqui logado no YouTube. Sempre fica o convite pra você conhecer o trabalho da Liga no gtrbrasil.com. Fica o convite pra você conhecer também o trabalho da transmissão no portal xtreme.com.br. Conhecer um pouco mais lá da equipe da Xtreme TV. Vir acelerar conosco, sempre com o melhor do automobilismo virtual. Deixa eu ver aqui a galera que vai chegar, deixa eu achar o pessoal pra gente começar a entrevista por aqui. Ver onde eles estão. Cadê? Cadê os danados? O Aparício eu já encontrei, rapaz. Já encontrei o Aparício pra cá. Deixa eu tentar trazer ele aqui pra gente começar a transmissão. A entrevista com os três primeiros. Vamos atrás também do segundo e do primeiro colocado. Cadê o danadão do Paes? Marcos Paes, Marcos Paes, cadê você? Nós vimos aqui só pra te ver. Viemos aqui só pra te ver. Eu não tô achando a galera, rapaz. O meu TS tá travado aqui. Me ajuda aí, André! Me ajuda aí! O TS travou aqui, rapaz. Meu mouse resolveu inventar graça. Deixa eu puxar o Aparício pra cá, que foi o único que eu consegui. Aqui, ó, o Aparício já tá por aqui. Vamos falar com ele então. O Aparício Félix, ele que chegou na terceira colocação. Aparício que acelerou demais uma batalha épica ali com o Marcos Paes e conseguiu garantir a terceira posição. Aparício, eu vou dizer uma história, hein, rapaz. Até comentei com o André aqui como é bom ver sua evolução dentro do AV, hein. Eu que te conheço há um bom tempo já e parabéns de fato pela evolução. Conta pra gente como é que foi essa corrida. Conta pra gente como é que foi aí essa sua batalha com um ex-companheiro de equipe que lhe garantiu a terceira posição. Parabéns pelo resultado, o espaço é todo seu. Boa noite a todos aí, a direção, a pessoal da Xtreme também. Não foi fácil. Eu não tô acostumado a correr com esse mod aqui, é um mod muito brabo, mas graças a Deus consegui ser constante aí. Tivemos a disputa fiel, eu e o Marcos Paes aí, limpa, e tô muito feliz por ter conquistado o pódio já na primeira etapa, né, sem ter muita experiência nesse mod, e gostaria de agradecer aí o pessoal da Ghost Racer também, ter me dado apoio aí, e o Insights também aí. Beleza, beleza, parece que falou tão rápido que não consegui nem botar o carro dele aqui na tela, mas vou botar agora porque
É sempre bacana mostrar também os patrocinadores do Automobilismo Virtual. Meu simulador acabou dando uma travada ali no meio da virada da sessão, mas tá aí pra vocês o carro de número 78 da Ghost Racer, o carro de Aparício Félix, conseguiu cravar aqui a terceira posição, que seja também uma grande temporada pra você, Aparício Félix, essa temporada aqui na GTR Brasil. A gente passa do terceiro colocado para o segundo, que foi ele, Marcos Paes. Marcos, que era pra eu ter trazido ele aqui na entrevista Qualify, rapaz, ele se predisponibilizou e eu acabei atravessando e me esquecendo, rapaz. Mas a entrevista tava guardada pro final, pra você contar pra gente como é que foi a prova, como é que foi esse início de temporada, você que batalhou tanto pela primeira quanto pela segunda. Ou seja, a disputa hoje não faltou na sua vida, hein, rapaz. Fala, Bruno. Aí, boa noite, Bruno. Boa noite, André. Boa noite, amigos da Grid TV. Corrida hoje foi um pouco azarada, né? Já no quali, já acabei tendo um acidente, não consegui fazer uma volta rápida como eu queria. Bem que o Kiwi e o Pacheco estavam muito rápidos, estava difícil buscar o tempo deles ali. E depois na corrida, dois incidentes. Um com o Kiwi ali. Naquela curva eu sei que não passa dois, mas se eu abro ali, eu vi que ele estava um pouco atrás. Se eu abro, eu sei que eu vai para a grama, não tenho o que fazer ali. E se segura, também roda. Então tive que tentar segurar ali e levar o mínimo de dano para o carro. Depois, na parada do box, voltei atrás do Aparício, que travou uma disputa bonita e limpa lá. Tudo que eu queria na hora que ele tivesse no meu rádio pra falar: Aparício, vamos trabalhar junto, que a gente busca, pra gente tentar buscar pelo menos o Rafael. Mas foi muito legal brigar com ele. Acabei que, eu acho que na entrada da curva da vitória ali,